Salve, salve galera, beleza com vocês? Bora lá pro vídeo de hoje aqui, ó, um grande salve pro Caio, que concedeu aí a oportunidade de a gente estar gravando nessa conta aqui do Anubis. Eu acho que é assim que se pronuncia teu nome. O dom natural dele aqui ainda tá nível 3, começando agora o avanço de profissão. Tem bastante coisa aqui ainda pra tá mexendo. Nossa, olha essa proteção e olha essa anti-resistência. Inveja muito boa. Salve Pablo França, salve pro Kayan Assis, pro Isaia Emerson, do 519, pra Lara, pro Ramon, Douglas e Gustavo, que estão sempre acompanhando aí, viu? Muito obrigado a todos vocês e bora lá ver se a gente consegue pelo menos se divertir um pouquinho nesse CB. Já estamos potado. E galera, queria fazer um bem bolado, queria fazer um vídeo comentando os comentários que o pessoal anda deixando aqui. Eu acho muito bacana. Vamos lá pra nossa primeira luta, já a gente conversa, né? Olha que lag, nem carregou o mapa, nem carregou nada. Vamos começar apanhando pra variar. Jesus! Nossa runinha aqui. E o nosso... Nossa, eu odeio quando fica esses fantasminhas assim, sabe? A gente não vê nada, a gente não tem ideia do que tá acontecendo. A gente praticamente se perde, entendeu? Não gosto de lutas assim. Mas então, o que eu tava falando pra vocês, galera, o que eu quero fazer é responder aos comentários que eu achei muito bacana mesmo. Queria fazer um vídeo sobre isso, porque tem muita gente com muita informação boa, com muitas opiniões boas, e muita gente, no caso, não tem o interesse de estar acompanhando o comentário, não tem saco pra estar acompanhando o comentário, e às vezes acaba ficando até mesmo ruim. Teve um comentário lá, não me lembro do nome de quem foi, mas ele falou sobre como funciona um pouco em relação aos críticos, e algumas coisas eu concordei, outras coisas eu discordei, né? Tem muitos comentários com muitas informações bacanas, galera, e eu queria passar pra vocês também, tá tentando responder assim de uma forma mais direta pra gente ficar com esse bate-papo mais próximo, né? Vamos tirar isso aqui, galera, essa fumacinha, que eu odeio essa fumacinha. Visualizar ilusão de combate, não quero ou ver os personagens ou não ver nada, ou é tudo ou é nada. Runa de defesa pra tá começando, vamos... Ó, já errei, mandei skill errado aqui, mas pelo menos vamos matar lá atrás. Vamos ver quanto que vai ser nosso dano. Nus, quase 3... um pouco mais 3kk e meio, mas foi só no guarda, né? Infelizmente, o nosso dano no personagem aqui tá difícil. Cara, deixa eu falar, viu? Nossa! Guerreiro tá muito monstro, cara. Guerreiro tá muito monstro. Olha isso, 2kk... fácil. Cara, eu, pelo que eu percebi, o mago de ataque arranca fúria e o guerreiro de defesa arranca fúria. Tipo, fúria e despertamento, tá mais ou menos entendendo o que eu tô querendo dizer pra vocês? Então, tipo, se ele arranca e o mago arranca, o arqueiro não arranca, entendeu? Vamos lá, sai aqui, tio, vamos tirar uma luta, vamos tirar um fight. Bombardeio pra tá começando, vamos ver o que a gente vai conseguir fazer. E vamos lá. Vampira, ó, tá com um pet vermelho, nossa. É, não deu muito, mas tá valendo, bora pra próxima. Nossa, não dá nem pra sair tempo de sair de uma luta, já começa em outra. Aqui ó, o Rei Leão. Mapumba e... Não, isso aí era Hatuna Matata, né? Olha que set bonito, cara. Vai vendo, ó. Eu tô com pet cheio. Ele vai usar skill em mim e vai arrancar meu despertamento. Ah lá, velho. Vocês viram? Arrancou o meu despertamento. Ah lá, de novo. Despertamento meu arrancou duas vezes. Cara, como? Me explica. Mago tá arrancando despertamento e guerreiro tá arrancando despertamento. Arqueiro também tá arrancando de ataque. As minhas habilidades eu não vi nada em relação a isso. Vamos ver que a gente tira mais uma lutinha aqui. Quem é você? Olha lá, o Emerson de novo. Vontade de espirrar, galera. Bom, muito obrigado pela sua participação, Emerson. Vamos lá, ver se a gente consegue... Opa, Zeus lançou um ataque contra você. Zeus de novo. Cara, eu ainda vou matar você nesse CB, velho. Eu vou matar você nesse CB. Código de honra. Mentira, não mato você nem ferrando. Pelo que eu entendi, parece que ele tá vendendo a conta aqui, galera, ó, R$1.300. Eu acho que seja isso, né? E tá uma conta louvável, hein, de verdade. Tá muito, mas muito forte. Será que a gente vai dar um critadão? Nossa, nossa, 200k. Nossa, 100k. Que é isso? Aí o cara cura 1 milhão?
Ó, 40K, você viu, né? Essa é a hora que a gente chora. Você viu a proteção que a gente tá, a antirresistência que a gente tá, o nosso dano. Vocês estão vendo quanto que a gente tá? Tirou 40K. Olha só, essa é a hora que começa a choradeira do arqueiro. Galera, de verdade, que defesa monstruosa que esses malucos estão tendo, mano. Tá absurdo. Para estar tá competindo com a defesa do guerreiro, a gente tem que estar. Tá, o arqueiro tem que estar tá mais ou menos uns 300K a mais no ataque. Brincando. Sem brincadeira, eu acho que tipo até uns 150. Eu exagerei, né? Mas eu acho que até uns 150 ali a mais. Ou até 200k a mais assim do que a defesa do guerreiro, aí dá para tentar fazer algum bem bolado. Eu ainda acho que talvez seja pouco. Olha, a gente vai perder, hein? Seja pouco porque eles têm as passivas que estão reduzindo muito dano. Então, tipo, é bem provável que pra gente ter um dano praticamente, digamos que considerável em um arqueiro, cara, é bem provável que a gente tenha que ter uns 300k a mais aí na faixa brincando. Porque tá difícil, viu? Eu acho que a partir de agora vai começar a mudar um pouco os tipo de dos personagens. Por exemplo, guerreiro, eu acho que daqui a pouco eles vão ter mais defesa, muito mais defesa do que ataque. Por exemplo, já tem alguns guerreiros assim. Ó, Rei Leão lançou um ataque contra você de novo, meu querido. Por que tu fez isso? O que eu fiz pra você? Me fale. Vamos lá, vamos ver se essa luta aqui vai ser um pouco melhor. Ah lá, já levantou pet, esquece. Levantou peste, nem pra brincar. Nossa! Que é isso, tio? Runa. Manda aquele de 80. É, aguentou o X. Mas não adianta aguentar um X e depois levar 2 milhão na cabeça. Fazer o quê? Chora! Vamos lá ver se a gente consegue mais alguma coisa. Não tem ninguém nesse furdunço. Sobe. Então, o que eu tava falando pra vocês, galera? Já tem guerreiros que já tem bastante defesa comparado ao ataque. Mas eu acho que o pessoal tá meio que incentivando a mudar um pouco dos formatos dos guerreiros, do mago e do arqueiro aqui do nosso jogo, entende? Por exemplo, seria bacana. Nossa. Quintaro. Eu acho que é Quintaro. Salve aí, Quintaro. Valeu pela participação. Já me atacaram de novo. Não consigo mais nem falar. Eu não consigo mais nem falar, galera. Gangax, Gangsta, Gangsta. Gangsta lembra de uma música. Opa, Cássio lançou um ataque contra você. Caraca, mano. Eu não paro. Dá um ligue nessa arma, velho. Que moda top. Bonita, bonita. Então, vamos ver se essa luta vai demorar um pouco mais. Eu acho que eu vou conseguir falar. É assim, galera. Olha, arrancou meu despertamento de novo. Cara, que ódio que eu tenho, mano. Então, eu acho que eles estão querendo mudar um pouco do formato dos personagens do jogo, porque, tipo, fica bacana, entendeu? Fica bacana a gente pegar e, por exemplo, um guerreiro que ele vai ter, tipo, 400, 500k de defesa, enquanto ele tem, tipo, 350 de ataque. Tipo, quem que vai conseguir derrubar um cara desse, entendeu? Quanto mais a luta continuar, mais o pessoal vai estar tá lascado, entendeu? Opa, já saímos e já levamos um ataque aqui. Cadê? Não mato nada. Olha, ele tá de Loki. Quanto ele vai tirar aqui na nossa habilidade 80? Nossa! 7kk, isso é tenso. Aí o pessoal fala, mas arqueiro tá com dano roubado. Cara, não tá com dano roubado não, mano. Gank tá de novo e atacar a gente. Não deu nem tempo da gente sair da luta. Não tá roubado, cara. Sabe por que não tá roubado? Porque o guerreiro já tá absorvendo um dano violento. O mago, ele tá arrancando mais fúria que guerreiro? O que tá acontecendo? Fez eu me bater, né? Mas faz parte. Ninguém no furdunço pra gente atacar. Quem é você? Vamos ver isso aqui. Vivas. Pet. Cataleva. Cataleva pra onde? Pro caixão. O mago tá muito monstro. Pra onde mais vai levar? Cara, eu quero saber como é que essa galera consegue colocar pet vermelho tão fácil. De verdade. O nosso até o final do ano, quem sabe a gente consegue deixar quatro luas, né? Quem sabe, quem sabe. Muito obrigado, meu querido. Vamos para a próxima. Já atacaram a gente de novo, cara. Mas CB assim é bom, porque fica corrido. Nossa, olha. Passivo dele já foi pro 3. A nossa nem ativou. Olha só. Cara, eu acho que eu tenho um azar tão grande, mas tão grande, que eu tá pra nascer alguém com tanto azar quanto eu. Espera, espera e usa runa. Aí.
Onda de 80. Nossa, bloqueio salvou agora, hein? Se critar, a gente ganha. Não critou, galera. Não critou. Que ódio, mano. Era pra gente ter subido o patch. Mas, infelizmente, faz parte, né? Tá tendo bastante luta, galera. Tem bastante luta. Tá bem disputado. Nossa, já saí, já. Levando ataque. Tá bem disputado. Olha, o cara tá com a arma aqui, ó. Tá com aquela arminha nova. Vamos ver se a gente vai conseguir tirar alguma coisa. É, graça 4 pra quem tem 440k de ataque com pote aí, já vai aumentar bastante. Ou já atacaram a gente de novo aqui, acabando o CB, já acho que isso aqui vai ser a nossa última luta com o Dedeco, galera. Dedeco com o pet não mato nada, que é o Loki. O Loki laranja ali. Nossa, cara, eu acho que o Loki faz laranja e o Odin faz vermelho. Eu acho que é isso, não sei. Vamos lá. Nossa, já subiu o pet. Olha o dano, mano, olha o dano. Ó, coloquei pra subir pet. Não subiu. Runou antes. Tá vendo como é que bugou o esquema aqui, né? Vou morrer, mano. Vou morrer. Sem chance. Nossa, era pra ter usado 4. Aquisição, mano. Nossa, ele usou runa. Vai dar tempo de usar aquisição. Nossa, galera. Pega isso aqui. Crita. Mano, matamos. Que cagada, mano. Que cagada. E acabou o CB, cara. Acabou o CB aqui. Tivemos 15 vitórias. Deu pra gente se divertir pelo menos um pouco. Espero que vocês tenham gostado assim quanto eu. E se gostou, não esquece de deixar seu like, compartilhar pra seus amigos e se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, beleza? Abraços do seu brother Fifo mais uma vez. E tchau.